Kinder Trump tight all day, every day. You're blowing my mind, maybe in time. Baby, I can get you. Só jogar o link da live lá. She got tricks in the stash, stacking up the cash fast when it comes to the gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10. I wanna get in, can I get down? So get out of my mind. Think about the girl all the time. Beleza, estamos aí de hoje aqui. Nossa, pergunta. Que vacilo. Deixa eu ver se alguém. Jean Oliveira, Gibi, vou entrar aqui, o Jean. E aí, cara, de boa? Tava aí ontem. Ô, Rover, qual que é a sala mesmo? 87, né? Vacilei aqui. Tem um cara na nossa base, né? Início da rodada. Fecha que conta, mano. Ah, tá. Tá no outro Tô no outro, verdade. Ai, que merda, errei aquele tiro, ele não podia ter errado. Ah, vacilão. Início da rodada. Ah,
troll. Ah, mano, esse tiozão bugando lá. Ó, o Jean já entrou aí. Galerinha que quiser entrar aí, Bravo 3, sala 87. Caralho, mano. Meu time tá que tá levando um couro, mano. Início da rodada. Ai, acho paciência. Olha o cara lá, mano. 28/6. O cara é um bichão, mano. Posso terminar ele, nem quando eu vou trocar de trocar tiro, mano. Ah, mano, esse tiozão lá no... Esse banquinho do restaurante lá é muito irritante, cara. Tá que pariu. Só dá neguinha... Só dá neguinha naquele... Naquela porra daquele... banquinho lá. John Lucas, salve, salve, cara. Yahweh. Short Fields. Partiu. Nossa, ontem. A live foi da hora pra caralho, cara. 4h40 da manhã tinha neguinho na live, né? Ai, que porra! Nossa, tanquei. Eu fico tentando atirar, mano. Ou melhor, fico tentando andar só. Cada vez que eu tuço, meu mouse dá tipo quase 360, tá ligado? Ah!
3? É a ganguezinha do mal. O bonde. De fato, uma TPG faz falta de vez em quando. Esse moleque, mano, morre. Cara, eu morro com o mesmo cara toda hora, velho. Esse like killing aí. Início da rodada. Jonathan Ferreira. Salve aí, galera. São fã do Combat Arms. Mafra, likezão, mano. Sucesso, parça. Valeu. Wagner Padilha também tava na live aí ontem. E aí, cara? Puta, eu morri, cara. Tava vacilando aqui também. Nossa, mano, olha isso, velho. Início da rodada. Eu buguei atizando, meu tio. Ai, caralho. Boa. Que teco cagando. Início da rodada. Depare demais, você é louco. Mano, os caras só ficam de canto, velho. Pô, você não viu, tio? Esse like killing aí, mano. Agora há pouco aí. O cara tava bugado atrás da escada lá do terceiro andar lá. Mal vi a cabeça, cara. Costa. Valeu. Vai capturar a bandeira hoje, mano? Não sei, cara. Daqui a pouco posso jogar. Nossa, cara, tem três, né? Cara. Cara, acho que eu nunca joguei eliminação nesse lado aqui, mano.
Ah, mano, eu vou botar fé, mano. Se o tiro sair, eu agradeço. Ele não morre, mano. Ele só tanca tiro. Quem? Loader. Ó, virei pro lado que tinha só você e no outro lado tinha três, tá ligado? Que é... Eita porra! Vai, cola aí. Foi, Tava todo mundo vindo por aquele canto aquela hora ali, daí eu fui lá, daí eu escutei você veio pelo outro, deu ué? Eu só escutei os passos lá e... Ah, safado. Ah, mano. Isso da rodada. Deixa comigo. Tava levando geral.
caramba ele. Ah, olha os caras. Ai, não deu. Deixa eu ler aqui. Tô em primeiro. HS Demons, bora jogar Gib, cria sala. Só entrar aí, mano. Tô sala, bravo 3, sala 87. Igor, salve minha rapariga. Salve, grande Igor. Bonnie Boss, e aí, Gib, e aí? G Oliveira, Gib, vem na sala da minha amiga escolta. Já vou, cara. Ó, tem Elite, beleza. Quebra um galho do caralho. Sai daqui, velho. Ah! Eu pensei que você ia pro outro lado. Ah, eu vi você dando respawn e eu fiquei tipo, nossa, será que ele vai. Será que ele me viu, cara? Ai, caralho. Pede pra ele vir na sala 87 que eu dou o mod pra ele. Peraí, deixa eu ir lá na sala dele ver como é que tá. Fica aí. 8-4. Bravo. Bravo 3, 8-4. Cara, o HS Demons tá com senha, cara. Bravo 3, 8-4 tá com senha. Qual que é a sala aí, Rufio? 8-7. Só chegar aí, galera. Bravo 387. Team no Rage deu uma piscadinha. Muito pra nós. Piscadinha pra vocês. Jonathan BR, salve, salve. Oh, caralho, mandei uma coisa errada. Porra. Eu ainda dei só uma pisadinha pro lado assim, pensando, putz, será que ele tá ali? Nossa, errei o teste do cara, mano. Oh, porra. Ah, mano, o cara não tinha te matado? Eu fiquei pensando, é o cara te matou. Vacilado. Desse mapa que quando tu vai trocar ali, os caras se travam todos. Pois é. Início da rodada. Foda que os caras estão tudo ali no cantinho, cara. Ah, mano, deu no reg. Início da rodada. Ah.
Cara, eu te... Meu Deus, mano. Que burro. Cara, eu tô acostumado a dar quick scope, cara, que eu tava com o scope aberto, daí eu fui atirar, fechei o scope e atirei. Que merda. Olha os caras lá. Ó, só veio o tiozão lá na escada morrendo, olha lá. Bota a carinha. Não, mas... Morreu, opa. Ai. Ah, agora sim, mano. Agora entrou a galerinha, tá nervoso. Não, hein? Pô, Homer, você de costas, mano. Eu errei, você ia pegar o Ultra. Cara, eu fiz exame na live ontem, mano. De apenas sniper. Fiz zumbi ontem, apenas sniper. Eu vi o Ambi no zumbi, mano. que bagaça zoada, mano. Eu nem sabia que existia essa porra. O cara vindo atrás de mim. HS Demons, calma aí, tô logando. Bunny Boss, consegui entrar na sala. Thiago Neves, salve, salve, Thiago Neves. Unbelievable. Opa, mais um sub. Salve, salve, inscrito. Mais um inscrito, salve, salve, minha gente. Ah, mano. Foda que eu fico jogando BD. Opa, mais um inscrito, salve, salve. É, eu fico jogando BD, daí eu acostumo com a velocidade dos tiozinhos. Daí os caras fazem os movimentos aqui tão rápido que tipo, eu não consigo processar, tá ligado? Buga meu cérebro. Tipo, caralho, como é que esse cara foi pra lá tão rápido, tá ligado? Que teco que eu dei. Que teco. Cada tiro nos ferros que eu dou aqui, que... Mais um inscrito, salve, salve. É nós. Ah, tá de brincadeira com a minha face, né, mano? Abri a porra da porta aqui, o tiozão tava agachado mirando a porta e me matou. Ah, azarento.
Início da rodada. Ah, o cara fica tankando tiro, mano. Caralho, mano, meu tiro não sai, véi. Porra. deixa eu ver, sabe, chamizão, Renato, chamizão, Pablo, só não chama não. Tinha parado de jogar, tava jogando só no Zula, vou voltar a jogar, tô baixando aqui, opa, aí sim, mano. É, NuxBR, salve caralho, salve, Cash Player, mandou uma carinha ali, não sei porquê. Soldiers CABR, tamo junto, e aí, caralho. Ô, oh, vacilão. Ah, mano, eu não creio. Início da rodada. Oh, caralho. Início da rodada. Ô, Rover, sobe ali na escadinha ali, cara. Ah. Wagner Padilha, salve, salve. Maníaco Gamer, salve, salve, cara. Soldier CABR, vou lugar. Sony CABR, salve, carai, salve. Ó, o Quick, Mr. Quick, salve, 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 Mr. Quick. Mano, meu passo tá bugado, não tá. Carai, mano, mataram pela parede ali. Ah, mano, errei de vacilão também. Ela caiu? Não. Oh, caiu. Deve descer então. Jogo bom. Ah, velho. Caralho, mano. Geral levou descer aqui, mano. Caralho, mano. Que porra é essa? Eu tava 40 barra. Sei lá, mano. Puta, mas agora vai demorar um caralho pra acabar, mano. Início da rodada. Que a sala deve ter fechado já, mano. Falta 20 kills pros caras. Aí não caiu o jogo? Não, mas caiu geral, a sala inteira caiu, cara. Tem 4 pessoas no game aqui. Tá difícil entrar nesse jogo, hein, mano. Tá louco, velho.
O cara foi. Que zoado, mano. Foi a sala inteira levou descer, mano. Deixa eu ler aqui as paradas. Salve, estou em qual TS? Tamo no do Rover, Quick. Soldier, CA sendo CA. Ah, caralho. Ô Gibi, olha o WhatsApp aí, mano. Vou sair da sala aqui, mano. Tô olhando. Eu vou dar uma outra partida aqui, mano. Isso aqui deu B.O. Capturar a bandeira na live novo, então, pra pegar aqui. Beleza, só vou jogar esse solo aqui que eu entro. É de 15. É de 15 rapidão. Já lei. Ah, errei, mano. Capaz. É. B3, sala 8. Meu Deus, eu errei. Início da rodada. Meu Deus, errei o cara, maluco. Olha o Ire também, é nóis, cara. Também tava na live ontem. Início da rodada. User entered your channel. Salve. Salve. Tô vendo que Fala, mano. Meu Deus, eu tô errando muito tiro idiota, mano. Início da rodada. Eita, puta. O que, mano? Eu tô me bloqueando o CA, cara. Ah, eu tirei todo mundo, mano. Ah, mano. Hã? Eu tirei todo mundo ali, você tava cheio e tem gente que não entrava. Início da rodada. Nossa senhora, que teco. Meu pai amado. Renato, tô entrando, hein. Qual sala aí? Pera aí que eu... Já tá acabando. Caralho, de novo. Já tá acabando, cara. Mas é bravo 3, sala 8. Só que acho que a gente vai mudar de novo, mano. Vamos uma snow aqui. Ah, mano, eu ia ganhar, velho. Fiquei em segundo ainda. Bora pegar uma snow aqui, velho. Captura bandeira. Tá, vai, Bravo 4 aqui. Peraí. B3 T8. Vamos aí, galera. Bravo 3, só 38. Ó, o Renato aí que tá perguntando. Bravo 3, 38. Que é a resolução do meu besta usuário?
Pera aí, a live caiu, mano? Oh, peraí. A live caiu, cara. Isso caiu, calma aí. Não, calma. Caralho, caiu não. Cara, foi. Apareceu aqui pra mim que a coisa tava assim, não tava recebendo nada. Vem pra cá, vamos. Aí, beleza. Pessoal, que tiver na live aí, mano, venham pra cá. O Jean, acho que é o Rê, não sei, a Ré, não sei. É, o Torrent aí, cheguem no mesmo time, galera. Pessoal que tiver na live, só vamos ficar no mesmo time, que daí dá boa. Ah, o Renato é o rei, beleza. Aí, ó, o Vulcano. O Vulcano também é nosso. Aí, agora fechou, mano. Fechou o timão. Ele me dá boca. GG aí pelo canal, valeu, mano. É nóis, tamo junto. Eu quero moderador lá na live. Pô, verdade. Tem que passar. Também quero lá. Firmeza. Sei lá, já. Não sei se eu jogo de... Ah, apenas sniper. Saguei na mesma sala, Quick Hover Give. Aí, ó, mais um AMV, mais um inscrito, Renato aí, valeu, mano, é nóis. Pegou um inscrito muito rápido ontem, véio. Unbelievable! Oi? Peguei um inscrito muito rápido ontem. Cara, ontem foi... Ó, ganhamos mais um. Muito mais, cara. Rapaziada, se inscreveu aí no canal. É nóis, cara. Salve. Eu vou ajudar a ler os comentários aqui então na live, né? Firmeza. E aí, galera, bravo 3, sala 38, mano. Lotamos a sala aqui, lotamos o time, mas o resto ficou... Ó, o Bonnie pediu pra tu adicionar ele, mano. Qual o nick aí, mano? Medin... Pro Medin Z... Salve, mano, é nóis. Cadê o Renato? Mano, entra aí, véi. Louco. Tem que jogar lá no... no grupo. É o Torrent, mano. Ele falou que é o Torrent aqui, ó. Esse o JJ Torrent. Bati adicionar ele. Ué, mas... Eu tinha mandado. Ah, não, eu acho que você escreveu o nome errado ontem, hein? Que eu mandei pro Torrent, mano. Só que eu acho que era um só no começo. É, o equipe. Ah, é nóis, Igor. Foi junto. É o Vulcano. Igor é goizão, pô. Mr. Eti. Delícia. Opa, oi, time, mano. E aí, caralho? De boa, mano? Os caras não vão
Ô, os caras não entram, velho. É. Vamos pra lá, vai, vai. Vem alguém pra cá e vamos jogar, mano. Senão não vai rolar, velho. Olha que flop, fudeu. Vai tudo morrer pra mim. Se tudo der boa pra nós. Galera, o pessoal, quem tiver aí na live e quiser ficar no mesmo time, velho. Fica um tempinho ali fora, ficando ali na sala. Que daí quando os leques entravam, vocês passam de time. Qual sala? Bravo 3, sala 38. Isso aí. Boa. Deixa eu tomar aquela aguinha. Ô, oh, vacilão. Porra, mano. Vacilão, cara. Ai, o Igor, fiado, mano. Chegou, me deu um tiro ali pelas costas ali, eu virei pro lado e morri pro cara lá. Pedinho pra mandar outro meter um fantástico aí, mano. O Etinho? Isso aí é coisa dele, cara. Ele que faz essas maracutai. Eu não manjo. Fazer uma, se lotar até. E lotar, bota. Pô, roubaram minha kill. Meu Deus, eu errei o cara parado. É Bravo 3, sala 38, adorador. Bravo 3, 38, só colar aí. Inimigo atingido. Para de tossir. Foi mal, mano. Eu tô. Tá foda minha garganta aqui, cara. Ontem já tava assim mesmo. Para de correr! Ué? O vidro da massa ali, eu não sei, não. Nada. Nossa, velho, vacilo. Início da rodada. O cara aqui precisava de uma TPGzinha, velho. Pegar o xizão lá nas barricadas. Pode colocar a cara pra ganhar melhor. Ah, o cara não pegou. Salve aí pro João. Salve, João, nós, mano. É nós. Você joga quanto tempo você é o game? Desde 2012. Ai, ficou que é bom, então. Sou vovô aqui.
Puta, vacilei, mano. Pegamos, derrubamos 13. Mano, pegar uma TPG aqui, velho. Eu lembro que eu ficava bugando na rota, lembra? Aquele bug da rota de lá? Eu ficava bugando direto pra ele. Nossa, eu nunca... É que tipo, cara, eu joguei pra caralho assim durante, no primeiro ano, tá ligado? Uhum. Daí depois eu parei de jogar. Eu fiquei bugando a rota de toda hora aquela casinha lá pra ganhar, tá ligado? Pra upar mais rápido. Eu levei bom na conta. Eu fiquei com aqui depois. Ah, errei, mano. Nossa, mano, eu botei TPGzinha, já senti a diferença, né? Não tem esses tiros vesgando lá, não. Que... Ô, João, tá dando uns DC, mano. Bolado. Combate muito pelo aberto, né, Janeiro? É uma bosta. Dá pra aquele ninguém jogar. Lagando. Dando DC. Problema meu. O DC que geral levou agora. Bravo 3, sala 38. Qual a tua sensibilidade, menino? Minha sensibilidade? Acho que aqui tá... Ah, vacilo, tá aí. Tá 6. Eu jogo na 6. Qual é tudo bem? Isso da rodada. Eu usava aqui. Nossa, eu jogava com alta pra caralho, cara. O mouse era muito ruim. Daí eu fui comprando os outros mouses, daí com o tempo fui quebrando também. No mouse eu já dei 4 vezes, eu tô com 2. Tô vendo, cara. Eu tô tentando achar os caras, na verdade. Eu só tô com... Ai, não sei o tiro, velho. Bota ali na faca. Meu Deus, o cara é muito bom. Unbelievable! Morre derrubado. Mais um ambi. Novo inscrito. Salve, salve, galerinha. Muito obrigado. Ô, oh, cara. Pega a madeira, porra. Ah, voa! Unbelievable! Mais um inscrito, salve, salve! Nós, cara! Dá pra ver o negócio desse bagulho lá, né? Bagaceiro do like aí já. Bora lá, né? Ah, caralho, mano. E a meta do Daniel pra ajudar o mod aí, né? Ele merece. Unbelievable! Mais um inscrito, é nóis, cara. Nossa, mano, olha só, velho. Cara, TPGzinha faz sucesso, mano. Você é louco. Tava 7-7 quando saí, mano. Meu Deus, muito caro. Também tem um canal, dá uma força lá. Switch Games. Quem? Switch Games. Switch Games. Vamos lá, galerinha. Quem quiser acessar aí, dá uma força pro cara aí também. Nós, cara. Novo inscrito, Let's Play Game. Opa, salve, salve.
Caralho, mano, quanta gente. Nossa. Nossa, caralho. Ah, foi o mal, mano. Reinato. Ninguém me mata não, ô louco, ó. Eita porra. O cara foi me atirar aqui e já levou um teco. Mais um inscrito. Salve, salve. João Killer. Ah, ele do lado! Ibi, você não tem SG50 mesmo? Não. Na verdade, eu não sou muito bom com SG, não. Confessar que eu não jogo bem com SG. Sou tão ruim que nem DSG eu jogo bem. Tá, tô querendo beijar pra me matar, velho. O cara tá em segundo lugar. Unbelievable! Puta, perdeu a bandeira, cara. Dá uma arcada lá. Ou não, pegaram. Mataram. Opa, olha lá. Porra. Foi inscrito, hein. Mais dois subs aí, mano. Valeu, valeu, é cara, nóis. Meu Deus, velho, tá tancando. Ah, mano. Então apertou se não quer ser CD emprestado pra gravar com a SG. Cara, eu tenho. Ah, sei lá, mano, vocês que sabem. Eu pensei que ele tava te perguntando de alguma CC fake minha. Que eu não tenho fake. Tenho só essa aqui. Ah, não! Grava a tela do combate. Costa. Cara, tem vários programas aí pra gravação de jogo. Fraps, Action, Dick Story, Bandicam. Vou ver. Só quem mata aí o cara. Eu mato quem aparece na frente. Ô, louca! Só pega a moral do cara. Eita porra. Ih, vacilei, mano. Olha o Rover, mano. 47/21. Ô, louco. Tá com 50 kills. Na descrição. Link do game. Link do que, mano? Bem isso. Sejam claros. Sejam claros? Costa, Gibi. Costa? Meu, tá rodando, cara. Que longe desse. Depois o Gibi tá jogando agora. Não! Ai, eu errei o Fanta, meu Deus! Não! Que raiva, cara! Nossa, errei tipo aquele tiro que só eu erro, tá ligado? Que o tiro parece que atravessa o moleque, mano. Nossa, cara. Oi.
Sem console? Não. Olha que cara, velho. Quem tá no tapete? Não, tem não, tem não. Investi no PC só. Tem mais um rover. O cara, mano. Corre agora. Nossa, como eu sou vacilão, velho. O cara tá parado assim, nem me viu. Eu vou lá, dou um tiro tudo cagado e erro. Cara. Meu Deus, puta que pariu. Mas não tem como alguém. Tem mesmo. Ah, que merda. Vou pegar nossa flag aí, cara. Boa. Ah, mano. Faz um highlight de sniper. De sniper. Ah, é pra te colocar o link do... na descrição do... Caralho, mano. Aplicativo que grava a tela. Eu acertei o cara pela parede aqui, pelo... Torre. Início da rodada. Pelo menos peguei a bandeira, tá bom. Eu vi o carinha com a bandeira assim, fui seguindo aquele muro ali, de madeira ali. Acertei o cara, pelo que não matou, mano. Mas deu uma varada sinistra. Ó, combo de armas. Nossa. Eu no melhor lugar possível, né? No menos visível, tipo, subindo. Cara, eu não respondi, né? Ô Gui, tu tem que ir app pra gente se falar aí, eu te passo o CC pra tu gravar com SG50. É... Depois eu... Pego o nome dele, cara. E daí depois eu mando meu WhatsApp. Falta o WhatsApp, mano. Inimigo atingido. Nega até do chão, mano. Coloca aí, depois ele coloca, mano. Ele tá jogando agora. Depois ele coloca o link do coisa aí. É link de programa pra gravar, né? Gravar a tela. Pra quê, velho? Cara, é só procurar OBS Studio. É, pro OBS ou Fraps, FRAPS. Depende, se for querer fazer live, é OBS. É, se quiser gravar, isso. Trap não funciona mais. Não? É, não. Só agora eu pesquisei e OBS pra gravar. Pro CA não funciona, mano. Pra outros jogos eu acho que funciona. Funciona.
Que bosta, cara. O Fraps, ele... Pra mim, ele nunca deu problema. A única parada era que ele... ele travava um pouco e dava... E era muito pesado os vídeos. Bravo venceu. Qual funciona pro CA? OBS. É, baixa o OBS, cara. É só jogar o OBS no Google lá que é sucesso. Parou a live, bugou? Como assim? Pera aí. Só tá um negócio no YouTube na live. Vamos ver se voltou. Não, ainda não. Fecha a live e abre de novo. Já eu fiz isso. Olha o cadê dos moleques lá do outro lado, mano. Valeu. Caralho, mano, live deu B.O., mano. Ah lá, voltou. GG. Caralho, mano, live deu B.O., mano. Beleza. O que é isso aqui? Capturaram a bandeira Piazza? Caralho. Mano, tem que cuidar com os moleques, tem que estar de bom pra caramba, hein, mano. Não vai nada, rapaz. Cadê o medo que ele tá fazendo? Ah, depende, né? Eu tenho cadê de negativo, então, vamos ver aí. Aquela rua. Joga BD na próxima. Não sei, mas fala com ele. Não, podemos sim, podemos. O cara se tá se telesportando.
Ah, ele não quer que tu jogue BD, ele tá pensando se tu joga BD, mano. Ah, jogo. Ô, oh, vacilão. Assusta não, cara. Sai do jogo. Ai, porra, caí. Ó, acertei a parada ainda sem querer. Ah, levei dano mesmo, gente. Legal. Tá, porra. Aviãozinho. Mano, essa aquela ruiva lá, ela não morre, mano. Maluco. O gravador dele passou. É OBS, mano. Eu? Vou procurar no Google, eu acho. Botei lá na descrição da live, só da F5. Ele falou que botou na descrição, mano, só... Ei. Eu fiquei tipo, ué, mano, o Rover me matou? Como assim? Teve cara que o Rover morri, mano? Eu tentei salvar, mano, não deu, o cara tava bugado lá na lixeira. E eu, gente? Os caras só ficam de campo. Joga Minecraft? Já. Não, não jogo mais, né? Mas eu joguei bastante. Eu não sei se eu tenho instalado esse TV. Não tenho instalado, mas já joguei pra caralho. Tô muito assim. Tanto que antes de vir pro CA, meu canal era de Minecraft. Dá umas dicas de sniper, início da rodada. Os caras são bravos, né, mano? Cacete, mano. Aprendeu comigo, cara. Opa. Pega aí, Quick. Valeu. Aposta. Dega. Morreu. Não, tem mais um, acho. Cada um, 3. Ah, errei o outro. Tem dois quick. Escadão? Dá um lá pelo menos. Obrigada. Deixa comigo.
toma um xarope, tá osso. É, foda. Qual que é teu mouse? O cara tá perguntando. Cara, é soldado da... Era da... Qual que é o nome dessa porra dessa empresa aqui? Deixa eu ver se não tem aqui embaixo. Eu acho que amanhã não vai fazer, mano, que ele tem faculdade. Game Mouse X-Soldado, modelo GM700. O cara perguntou se vai fazer live ou vídeo amanhã. Não, amanhã. É, amanhã não dá não. Você é muito. Manda umas dicas de sniper. Dica? Você é muito bom, nossa, da onde? Porra, mano, eu só tô morrendo pra esses. Ó, meu WhatsApp tá lá na coisa da live, até então só. Só chamar lá, mano. Meu Deus, errei. Cadê o meu bando, mano? Bota a cabeça, cadê o bando? Bota divulgar. Vou jogar coisa bugada, cadê facinha? Canal e sala. Bravo 3 só 38. Acho que não vai dar pra entrar agora, mano, mas daqui a pouco a gente já recomeça aqui e acho que dá boa. Na outra tomou um vídeo nessa. Cara, velho, tudo aqui, mano. Parei aqui pra ler o WhatsApp, os caras tudo colaram em mim. Fala aí. Vamos... Pegar uma outra parada. Delta 2 fala 63. ABD não, cara. Eu quero pegar aqui, quero jogar ABD. Delta... Sala? T3. Ó, galerinha, quem quiser entrar aí, Delta... 3, não, Delta 2, sala 63.
Vai gravar, hein? Não. Passei lá, eu vi, mano. Você mandei mensagem, respondi aqui, acho. Ou não mandei mensagem. Não respondi. Bonnie Boss, não acabou o espaço. Putz, é. Foda que aqui, se a gente botar muita gente, vai ficar meio zoado. E vamos lá, galerinha, as regras padrões de BD, né? Sem ferma, sem arma aleijada aí. Sem coletão e tal. Mais um inscrito aí, galera. Salve, salve, é nóis, tamo junto. Deixa o nome aí no chat que a gente manda o salve. Vai pra lá e deve sim. Qual é a razão? Ela trollou, mano. Inimigo atingido. Ah, que é esse cara, na moral, velho? Tira a tema aí, ó. Pede. Pede, mata. Oh, foi mal. Que é esse cara, na moral? Quem? Tira a tema. O cara tá de rock, se eu não cara lá, tá filando. É rock mesmo. Nossa. Tá porra. Tomei de bater, tomei de bater. Danilo Ferreira, eita!
Que merda, hein? Salve, Mr. Smith. Salve, salve. Que merda, salve. Vai descer, velho. Meu Deus do céu, mano. É um pior que o outro. Meu. Não, não, bate no meu, você é doido. Os caras sabem as regras, fica trolando, velho. Ah, mano, os caras não sabem as regras. É isso que eu vou ver. Os caras devem estar tendo medo deles já, velho. Como é que não sabe as regras? Não sabe, mano. Me dando meu copo no canal, tá botando o meu copo lá dentro. No meu canal é de onde fala, velho, tá ligado? Meu Deus, tá complicado. Início da rodada. É o que tá ligado ali. Entendeu? Puta, não deu nem tempo de nossa, cair, velho. Que teco. Nem encostei no chão. Porra. Agora fudeu, né? Ué, entrou mais um? Entrou. Deu tempo. Ai, cara. Marmo pior ainda. Início da rodada. Nossa, mano, tô vacilando. Tem um off. Será que tá de CZ? Já pedi pra tirar, mano. Tem quantos anos, Gui? Tenho 18. Ah, mano, por isso que eu acho que não dá boa a BD, mano. Beleza, mano. Pois é. Mas é que foda que tem gente que não conhece as regras, mano, tá ligado? Daí, tipo... Duvido que não conhece. Tá, mano. Eu nem sabia o que era HGT até ontem. Imagine, cara. Joga desde 2012. Eu sei que é arma aleijada, né? Mas eu não sei os nomes das regras e tudo mais, cara, claro. Sou bem no bom nesse respeito. Tá frio, hein? Nossa, mano. Vacilão. Cara, não saiu a porra do tiro, mano. Ah, que bosta. Nossa, cara, acertei a porra do... Felipe Bravo venceu. Nossa. Início da rodada. Sim, vamos. Início da rodada.
acho que ela tá de gorda, mano. Olha onde o cara tá agora, velho. Esse irapeiro não tem mais trânsito pra mim, não, velho. O cara tá de Rambo agora. Mano, não. É por isso que eu não jogo BD, mano. Em live. Ah, pronto, moto dança solo, na moral, velho. PP regra, é livre. É, é de boa. BD, BD aqui é zoado, né? Com o assim, joga ali, já é, né? É complicado. Calma, não faz a regra. Tá raiva. Felipe Bravo venceu. Que sei, cara. Vamos Bravo, lá. Bravo 2, sala 56, exército solo então, pode ser? Só seguir aí, Bravo 3, 16. Não, entra aqui a nossa sala, porque acho que tem bastante gente na live, não sei. Deixa eu ver. Acho que tem uns 4 ali da live. Ó, galerinha que quiser, mano, é... Bravo 2, sala 56. 56. Já, mano, caralho. Ah, tancou meu super, velho. Porra, lindão. Ô louco, você viu, Quick? O cara já te pulei ali descendo 360, né? Querem me matar, né? Cara, perdi o Fantástico por tempo, mano. Que raiva. Meu Deus, tá muito ruim, né? Eu vi a mulher, né? Tá plantando aí. Ah, velho. Ah, mano, três moleques mirando em mim, porra. Sai, viado, pode sair. Vaza, vaza, vaza. Viado. Ah, chega.
Ah, ô louco. Ah, me deu no regga. Rover viado, mano. Tô errando tudo, cara. Travei aqui, mano. Não sai do 16. Início da rodada. Eu tô errando muito cheiro e muito idiota. Vou invocar meu modo aqui da sensibilidade 7, pera aí. Tá bom. Vou começar a morrer agora essa porra. Deus, eu tô morrendo com esse miojo, mano. Olha isso, cara. Não! Ah, é! Porra! Corre, Rover, corre! Ué? Ah! Ó, eu falei pra ele correr, ele correu mesmo, já. Ele matou os três. Olha o cara, velho. Galera, já leio os comentários, né? Ele vai passar de mim. Boa nada, mano. Travei aqui também. Fiz o fantástico e matei um só a mais. Ferro desgraçado, mano. Grava em tudo, né, mano? O cara pediu pra te jogar quarentena depois. Ah, não, cara, não. Tudo menos quarentena, por favor. Tava jogando bem, mano, agora eu... Copô, mano. Eu também, mano. Volta. Até como? O cara fica pulando, quando eu não colo vem na faca, mano. Puta que pariu, bando de moleque horrível, mano. Ah! Olha onde que o cara dá respawn, mano. Que raiva. Vou ganhar. Ele deu
Mano, tão tancando tudo meu estilo, velho. Puta que pariu. Caralho, o Quick encostou em nós, mano. Passou, mano, lá. Ai. Ah, pô. Tá puta, mano. Pulando. Início da rodada. Ah, mano, olha esses tiros vesgos do caralho. Olha lá, mano, vou perder essa puta que pariu, velho. Olha, olha. Ah! Isso da rodada. Meu Deus. Para cola de não! Porra, perdi! Isso da rodada! Ah, mano! Caiu, matou as costas, que é! Meu Deus, mano, vocês estão com um kill e não mata, velho! Isso da rodada! Ah, olha isso! Ah, que mentira! Porra! Caralho, o Quick tá foda ali, mano! Matei! Aê! Ah, porra! Tô tirando! E essa é meu, filho. Papão. Disputadaço! Caralho, mano. Olha lá, 45, 44, 43, mano. 43, você é louco. Aí, mano, vamos jogar o último que eu já vou sair já. Vamos lá. F5 aí. Escolta VIP, só escolta VIP, só sniper da hora. Aí se quiser jogar de AG, que AG, acho que é 59, me peço minha CC. Ah, morri uma vez que tava lendo os comentários, nem vi, mano. Caralho, velho. Tá, olha o cara de CM, mano. A Laina me tancou, cara. Cara de cena, ele ali fica vindo faca. O cara tá colando ali, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Cara, é muito bom. Caralho, mano, levei um tiro de cena, o cara me matou. Rodada.
Ah, mano. Cara de fogo, de fogo legal, velho. Porra, mano, sai do bug. Início da rodada. Era da Life Lord, não era? O quê? Ai, caramba, mano. Ah, mano, eu vou pegar a TPG, foda-se. Cadê a TPG? Daí quando tiver acabando o jogo, deve estar falando: ah, TPG foi jogado. Dá pra quicar, né, mano? Pô, mano, é difícil, mano. Início da rodada. Tá pensando, vai começar a morrer aí, né, cara? Ah, que safado. Porra, mano, para de colar, cara. Início da rodada. Ah, o cara não fica tancando, velho. Meu Deus do céu. Eu acertei o cara errado. Tinha mirado no de branco, acertei o quick. Pois é. O cara fica tancando insano. Ó, de novo. Agora acertei o Homer. Mirei no outro cara, o Homer passou na frente. É a vida. Ô, oh, caralho. Agora foi ao contrário. Esse cara tá difícil, eu não sei ele de aproveitar. Eu nunca queria fazer isso, velho. Olha lá, velho. Esse cara tem dinheiro, pelo menos, acho que não tem. Eu queria um cara vindo cima da partida. Início da rodada. Inimigo atingido. Início da rodada. Inimigo atingido. Cara, tá falando, menino. Ah, mano, os caras se escondem bem na hora. Vou tirar. Ô, caminhão bugado do caralho, velho. Início da rodada.
Ah! Ah, mano, que raiva esse cara. Bicêmio, mano. Início da rodada. Mano, olha esse Anke. O cara é certinho, ele é rápido, mano. Nossa. Coletão, SE. Tá top, mano. Tá top. Caralho, mano, eu levo um tiro assim, eu olho pra trás, o cara morre e eu morro pelas costas. Nossa, errei, mano. Você viu? Ah, viado. Porra, só pega mais um. Caralho, só pra terminar bem, mano. Ah, moleque. Eu? Sim. Ai, mano. Que delícia. Falou, Robert. Até mais. User disconnected from your channel. Unbelievable! Mais um inscrito. Aí, GG, mano. É nice. Valeu. Felipe Santos, salve, mano. Tranquilo? Tranquilo. User disconnected from your channel. Disconnected. Ah, peraí. Jogar mais uma ou duas e já vou vazar, galerinha. Caralho, sensibilidade agora tá que tá, né? Início da rodada. Inimigo atingido. Deixa eu tirar a TPG de novo. Que vacilo, acertei o cara, acho que tava de respawn. Início da rodada.
da rodada. Ah, olha o tiro que vesga essa porra. Nossa, tô com 10, mano, já. Tô com 6 aqui. Dá uma vez, só. Ah. Esses nomes laranja que me fode, cara. Acerto, cara, e não dá em nada. Olha isso. Como é que não pegou aquele tiro, mano? Carinha na escada ali. Início da rodada. Que zoado. Caralho, mano, vocês apareceu um corpo ali na esquina do galpão ali. What the fuck? Cara, tá com 16, tá com 5 a mais, mano. Vamos ver, se duvidar a gente consegue chegar ainda. Ah, olha lá o nome laranja. Que raiva. E aí, falou, Gibi. Falou, João. Até mais. Caralho. Nem sei quem que me matou. Vamos que vamos tentar ganhar essa porra, velho. Ah, aqui não tem o que fazer. O cara respawna na minha cara, não tem o que fazer. Olha o tiro que eu errei, velho. Pelo amor de Deus, cara. Eu acho que eu começo a andar antes do tiro sair, tá ligado? Daí isso que dá merda. Ô, oh, mano, esse aqui nego tava jogando nada no último jogo. Cara. Não! Ah, que ridículo, cara, eu errei!
Meu Deus, cara. Nossa, eu tô muito vesgo. Ah, o cara tem 34 já, mano. Pode esquecer. Desses caras que conseguem me matar de semi com um tiro. Foda. Acho que em segundo até nós conseguimos ficar, mano. Mas nem primeiro vai ser foda. Acertar ninguém dali, né? Ai, não falo nada. O jogo me dá um TP, velho. Ó, oh, mano, o cara me mata com um tiro. E o cara deu no reg ali nele. Você tá me zoando, mano. Você tá de semi, tá me dando um tiro, me mata toda hora. E ainda me tanca, velho. Ah, velho. Dá até ruim. Cara. Acabou bem na hora. Manda salve para o Benjamin. Benjamin rola. Salve. Entrar numa outra sala, mano. Tentar jogar sem semi. Pelo amor de Deus. O cara da semi saiu já, tá? Tá de boa. Sala Bravo 2, sala. Pera aí que eu já vejo. Bravo 2, sala 56. Baiteuzinho aí. Conhece, cara? Eu acho. Caralho. Olha lá ele. 5/0. Cara, eu fico de cara, mano. Porque não... O cara começa a pular assim de costas pra mim e já era, eu não acerto. Nunca.
Mano, como é que esse cara subiu, cara? Caralho, ele tava ali embaixo, mano. É foda. Foda que eu tô com... Sai, velho. Pô, o cara entrou em mim, mano. Ah, olha. Porra, mano. Olha. Ah, não, mano. O cara tirou meu ramp. Ai, caralho. Cara, pensei que ele não tinha visto. O cara atrás dele, ele fica de cara. Alguém fez mais um lambe. Ai, caralho. E aí, Blackside, e aí, mano, suave? The fuck? Ah. Início da rodada. Galera, acho que essa já é a última partida que eu vou jogar hoje. Eu vou sair. Descansar porque amanhã. Porra, de novo, mesmo tiozão, cara. Tirar meus combos, cara, que droga. Tá acirrado aqui, ó. Nossa, mano, eu errei, velho. Intimatar, salve, salve, Intimatar, mano. É nóis. Cara, se eu não perdesse tanto tempo tendo que, tipo, atirar de novo no cara, porque, tipo, a arma vesgou, tá ligado? Olha lá. Disputa tá acirrada aqui, mano. Boa. Início da rodada. Vamos lá. Ainda tá. Início da rodada. Ah. Pô, olha meu tiro lá na parede, cara. Que merda. Como? Ai. Sério, mano, reparem nos quickscope que eu mando, mano.
atingido. Inimigo atingido. Olha isso. De novo! Ah! Não é possível, cara. Olha lá, não saiu o tiro, deu atirei de novo e deu no reg. Que bosta. Nossa. Não creio. Opa, se a gente não manda, vocês mandam, né, galera? Mais um inscrito, valeu, mano, é nóis. Ah, velho, pelo amor de Deus, cara, não é possível. Olha aí, ah, não, já era, perdi, foda-se, toma. Tomar no cu, cara. Esses tiros zoados, mano. Que raiva. Então é isso, galera. Eu vou sair por aqui já. Tem um tempinho de live. Amanhã tem trampo, tem facu, tem todas as porra. Então. Já recrutei, mano. Então é isso, galerinha. Rage foi pra mim. Ah, mano, dá raiva, velho. Porra, esse tiro tudo fica cheatado. E aí, mano, valeu. Pois é, cara, aqui tem tem trampo amanhã, tem as paradas pra fazer amanhã, então aí tem que dar um dar um tempo pra descansar aí pra amanhã. Bom, então é isso, galera, muito obrigado a todos vocês que participaram da live, muito obrigado por todos aí que se inscreveram, deixaram seu like aí, e jogarem com a gente, principalmente vocês são foda, mano. Beleza? Então é isso, galera. Um abraço e até o próximo vídeo. Falou!